13ª Delegacia de Polícia Civil de Presidente Dutra. A nossa equipe veio conversar com o delegado César Ferro, que nos dará detalhes sobre as ocorrências desta semana. Onde foi desencadeada a operação pela Polícia Civil de São Domingos, com apoio aqui da polícia, da 13ª Regional de Polícia Civil de Presidente Dutra, no município de São Domingos. E lá foram presos as seguintes pessoas: Nidas Alves Martins, do povoado Cocal, acusado de um duplo homicídio. Edevaldo Gomes dos Santos, também do povoado Cocal, em cumprimento de busca e apreensão de sua residência, onde foram encontradas várias armas, inclusive uma pistola 7.65 com várias munições, escopetas, munições dos vários calibres. E Adeildo dos Santos foi preso também pelo crime de tentativa de homicídio, em cumprimento de prisão preventiva, né? Já que aqui no município de Presidente Dutra, ontem ocorreu o assassinato de Anderson Oliveira Conceição, ali no bairro Dantas, no bairro Campo Dantas, por volta da 00h30. E segundo levantamentos, o Anderson Oliveira da Conceição já tinha respondido a processo criminal, inclusive já tinha passagem por Pedrinhas, e foi instaurado inquérito e as investigações estão em andamento para identificar o provável autor do crime. E, delegado, soubemos que ontem houve um homicídio lá em São Domingos. Chegou algo até vocês? Não, até agora não, porque o que acontece, esses crimes que acontecem em São Domingos, são resolvidos pela Delegacia de Polícia Civil de São Domingos, cujo titular, o delegado titular, é o doutor Otávio, né? Mas até agora não chegou nenhuma informação para a gente. Vou entrar até em contato com o delegado Otávio para que ele possa me esclarecer se houve ou não esse homicídio. E, delegado, para finalizar também sobre o sumiço do rapaz Yata Sereno, tem alguma coisa, chegou alguma coisa até na delegacia, estão investigando, o que está sendo feito? Não, exato, a gente está investigando, está entrando em contrato com as demais delegacias, demais polícias, também com a Polícia Militar das outras cidades. Conversamos com a família em busca de informações sobre o paradeiro dele, né? Ainda não temos o paradeiro dele, não foi encontrado, mas tenho fé que logo, logo ele aparecerá saudável, né? Eu quero aproveitar aqui e pedir à população aqui do Presidente Dutra que denuncie a polícia, né? Que denuncie a Polícia Civil, que é importante a participação da população no combate à criminalidade local aqui. Aqui a gente tem muita dificuldade de obter informações de populares, né? Então, aí é difícil porque a Polícia Civil, apesar de trabalhar muito, ela não tem uma bola de cristal. Assim, quando acontecem os crimes, a gente não... É importante esse primeiro contato com a população, que a população nos indique. Às vezes a população indica, foi fulano, foi ciclano, fulano era envolvido com tal coisa, com essa coisa, porque isso aí nos dá um norte, entendeu? E não precisa se identificar, informação anônima mesmo, a pessoa não se comprometerá. E isso ajudará demais o trabalho da Polícia Civil, consequentemente reduzirá a criminalidade aqui no município.